os acontecimentos que nós assistimos, de que o dinheiro público é usado em organizações governamentais descomprometidas, que muitas vezes são criadas para fins ilícitos, terá que ter do Congresso Nacional uma legislação clara que possa coibir esses abusos. O que nós fizemos agora, em caráter terminativo, foi criar uma série de condicionantes que tratam dessa matéria, desde a experiência de 3 anos, a idoneidade, a registros junto à esfera competente. Acho que essa é uma matéria que deverá receber a sanção presidencial o mais rápido possível para que nós possamos ficar imunes a esse tipo de quadrilha que muitas vezes contamina o trabalho de grandes organizações não governamentais que nós temos no Brasil, grandes ONGs que prestam extraordinários serviços que muitas vezes têm o seu trabalho contaminado por aqueles que estão descompromissados com o serviço público.